Vai fornecer a passagem aérea. Tô morrendo. Não, Milu, você precisa entregar um recado. O recado pode esperar. Você não viu o moço esse todos os dias. Mas o Tintim, Milu... Qual é o problema? Não pode fazer isso. Qual é o problema? Ele vai pro Mantra da Juventude. Ai, ai, puxa. Comi muito. Pra que nem cara? Uma pecinha rara. Ah.